Salve, salve, rapaziada, meu quadro preferido, de frente com o Gaspar, que tô imitando a televisão, porque é bom. Tô aqui com a Fernandinha Correia, pra quem não conhece. Fernandinha, pode apresentar essa galera aí? Então, meu nome é Fernanda Correia, eu sou gaúcha, eu vim pro Rio há uns 2 anos atrás, mais ou menos. Sou formada em jornalismo, vim pra cá pra, mais ou menos pra isso e mais ou menos de maluca, sacou? Tu veio pra procurar a faculdade de jornalismo? Não, tudo. Tipo assim, eu me formei e vim direto pra cá. Pra procurar emprego nessa área? É, tipo, pra viver a vida também, pra, tipo assim, eu gosto muito de viajar, tá ligado? Sempre quando eu posso, tipo assim, nessa área... E já tinha vindo pro Rio antes? Desculpa. Já tinha vindo uma vez quando eu era criança e mais uma vez quando eu era, tipo, normal, adolescente. Normal, tipo, adolescente, tipo, 14... É, tipo, sozinha, porque com criança eu vim com meus pais. Ah, né? Tu nem lembra, né? É, não lembro, tinha 4 anos. Mas, mano, me explica essa doideira aí. Tu veio pra, pô, conhecer o Rio de rolê, então, veio pra cá... Eu vim de maluca, assim, eu vim de maluca. Na hora, eu achei uma ótima ideia e eu simplesmente vim. Eu não sabia o que eu ia fazer, eu não sabia nada. Eu fiquei morando num hostel por um tempo. Quanto tempo? Ah, uma semana, tipo isso, até conseguir um AP pra mim. Porque do Sul, pelo que tu me falou antes, tu não era do rap, tu gostava, curtia, mas não acompanhava, não era, não fazia. Tá ligado? Não. Não fazia nem de bastidores, tipo, não tinha nem envolvimento direto. Então, né? Nos bastidores eu tinha envolvimento com a cena do rock. Do rock? Desde os 16 anos eu sou envolvida com a cena do rock de Porto Alegre. Eu sabia, essa toquinha no mente, salva de rogueira. Exatamente. E aí, qual banda de rock? Eu trabalhei em rádio, fiz locução, produção em rádio, fiz uma. Escrevia pra blogs, fazia umas paradas assim, sabe? Da cena gaúcha de rock. Não só gaúcha, eu escrevia pra já escrevi pra um blog de São Paulo. Tipo, e sim, qual o nome de blogs? Tá, tem mais discos que amigos, tem? Pô, sim, mas eu já fiz essa porra, só que é quase só de rock mesmo. Mas eu já ouvia hip hop, rap, principalmente gringo, há muito tempo, desde os 13 anos, que eu, tipo assim, sou apaixonada pelo Eminem, né? Tinha pôster, tinha Caralho 4, e foi o primeiro CD que eu comprei, tá ligado? Qual? O do Eminem, né? Tipo, o primeiro CD que você compra, tipo, CD mesmo? CD, o primeiro CD de rap, na real. Antes eu já tinha comprado alguma parada, não lembro qual, mas eu lembro realmente desse CD. Então é a primeira referência direto, tipo assim, de falar, de chegar a comprar um CD, de se preocupar, de acompanhar a carreira, foi o Eminem, no caso. Foi o Eminem. E o que tu acha que identificou? Porque tu era do rock... Tipo assim, sempre cantei, mas cantei de rolê, assim, não cantei seriamente, não achei que eu poderia realmente fazer uma carreira cantando. Era meu sonho, mas assim, nunca tinha realmente pensado, pô, mas eu posso fazer isso. E o que que mudou? Eu vim pro Rio. Quando eu cheguei no Rio, eu fui apresentada para as rodas culturais, rodas de rima. Eu morei, depois de morar na Tijuca, eu passei por um outro lugar, assim, e acabei no Botafogo. Botafogo foi o lugar que eu mais morei. E eu morava basicamente na frente da roda de Botafogo. Porra, mas você traz saudade do Rio de Janeiro. E aí fui conhecendo geral, sacou? Conheci uma galera de lá e tal, e comecei a conviver com todo mundo, comecei a ir toda terça-feira lá na roda. E foi meio que osmose, né, como podemos dizer, tipo... Foi, tipo assim, nessa época eu ainda não pensei em cantar. Eu tava ali, eu tava só curtindo ali, achando maneiro, me identificando, sacou? Mas eu não tinha pensado em cantar. E quando tu se achou? Foi quando eu conheci o Duarte, com certeza. Porque ele me incentivou a cantar, ele tinha uma música e ele falou, eu preciso de uma backing vocal feminina. E vai lá, terça-feira em Niterói. E eu fui, terça-feira em Niterói. E aí, como foi a sua primeira experiência do estúdio, mano? A perna tremeu? Honestamente. Não, agora. não, parecia que eu, tipo, tinha nascido pra fazer aquilo. Aí você achou, no caso. Eu me achei completamente. Tipo, além de fazer o refrão, eu ainda na hora, só de abusada, escrevi várias linhas. E ainda entrei no som. E tá, e esse som saiu na net já? Não, nunca saiu. Nunca saiu. Acho que não vai sair, foi mais um estudo mesmo, foi mais pra começar tudo. Foi quando acontecer. Um collab, né, no caso, que evoluiu. Uma coisa que tipo, não era exatamente pra acontecer aquilo, e sim a nossa experiência, né, parceria, né, no real. Tipo assim, eu perceber que eu queria fazer aquilo. E foi ali que meio que se iniciou tudo também, né, na tua carreira, começar a trabalhar. Foi. Então, foi aí passou o tempo, entrou em algumas bancas, fez alguns sons. Me incentivaram a começar a escrever, tipo assim, eu já compunha, mas assim, poesias, poemas, contos, sempre compus.
mas eu nunca compus uma música real, já tinha tentado até, mas não tinha ido a fundo, sacou? Aí começaram a me incentivar a fazer isso, porque me viram cantando, me viram, ah, acharam que eu tinha um potencial e tal, começaram a me incentivar, aí eu fui lá e tentei fazer, tá ligado? Falei, já, e fluiu, né? Fluiu. Aí foi isso, fiz uma música e geral, tipo, se amarrou muito. E agora te fazer uma pergunta honesta. Tua carreira iniciou então há pouco tempo pra caramba, tipo um ano e... Um ano e meio. Um ano e meio. Foi, na real, a minha carreira começou contigo, né? É. Quando a gente foi passou... Foi ali que tu começou a meio que falar, porra, então, não foi a primeira parada, foi a primeira parada que eu fiz pro YouTube. Eu tu fez tinha... voltado pra internet? É, não tinha foi nada. Foi a primeira que saiu? Não tinha nada meu no YouTube, tipo, eu nem eu sabia, caralho. Não tinha nada eu cantando, tá ligado? Minha padrinha ou não é? Ah, coisa boa, Fernanda Correia, Xamã, uma porra, várias coisas que eu nem esperava quando fui descobrir. É, então. Xamã é a mesma coisa, o Xamã foi ver outro dia aí, a primeira vez do Xamã na vida dele era no meu canal. Eu falei, caralho, ele é brabo. Pô, muito foda. Muito foda. E Fernandinha, agora, tu tá um ano e pouco na cena, tu já conheceu um pouco, tu se sente preparada, como que tá a sua cabeça hoje? Tu já acha que aprendeu bastante, tá aprendendo, como que tá... Porque, tipo assim, vou ser bem honesto. Fazer rap não é fácil, né, pra amadores, e, pô, eu acho que pra mim é pior ainda, tá ligado? Uhum. E, pô, pra mim ninguém é foda, e quando os dois juntos, fudeu, tá ligado? E quando ela só, tu tem meu respeito só por tentar ainda, tá ligado? Eu queria saber a opinião tua, como que tá hoje pra tu? Tu tá se sentindo confortável na cena, tranquila? Então, eu me sinto muito mais preparada, né? Tu me perguntou se tá me sentindo preparada. É, no caso... Seja preparada hoje, musicalmente, tu acredita mais do que você acreditava quando começou, lógico, tá ligado? Mil vezes mais, tá ligado? Mil vezes mais preparada. Tipo assim, foi um ano de aprendizado, um ano e pouco de aprendizado intenso. Tipo, muito intenso. Nessa brincadeira aí saiu... Muita coisa, aprendi não só a escrever músicas, como aprendi muito sobre mim. Sacou? Tipo, foi um encontro meu muito, muito forte, assim. Se descobrindo, né? É, se descobrindo, tipo assim, usando minhas próprias palavras, usando o que eu penso, conseguindo expressar isso pra geral, tá ligado? Conseguindo realmente, tipo assim, pra mim isso virou minha missão, sacou? Eu andava por aí, meio perdida, viajando de lugar em lugar, tá ligado? E tu bem que se achou, né, agora? É, e tipo assim, eu imaginei que eu ia ficar nessa, sacou? Viajando o resto da vida, indo de... Sacou? E aí tipo eu, nômade. De repente, tipo nômade. E hoje tu ficou uma raiz no cara. Eu fiquei uma raiz, e tipo assim, foi por pura paixão, tá ligado? O bagulho realmente me tocou de uma maneira muito intensa. E eu não consegui sair. Caralho, isso é maneiro pra caralho, porque foi mesmo que aconteceu comigo. Tipo, você não espera, você nunca vai falar, ah não, vou virar do rapper. Quando tu vê, tu já vira. Isso, não quando consigo. Tu vê, tu já tá, você já tá indo. Juro que se tu tivesse me perguntado isso. Anos atrás eu jamais teria dito isso. Eu estaria no rock, eu vendo rock. É. Talvez trabalhando na empresa. Eu também, tipo, era do rock. Não, eu sou antipático, eu sou do rock. Eu era do reggae. Eu comecei no reggae. Eu morava na Serra, eu ficava escutando reggaezinho, bandas locais, morei em Friburgo, tá ligado? Mas era que tinha 20 cachoeiras, 5 mil habitantes, só maconha boa e mulher gostosa. Desculpa, mas... Ficou com saudade, né? Porra, pra caralho, tipo assim, não tinha preocupação nenhuma da vida. Mas é isso, não tem preocupação da vida. Tô com 20 reais pra comer a semana toda. Porra. Porque tu vai comer, vai na casa do amigo, abre a porta do amigo, já tá, ninguém tranca a porta, aquela merda. Se alguém for pro Friburgo, pode levar qualquer casa, porque ninguém tranca a porta. É só você abrir a porta aberta. Devo na Serra, tem tanta confiança no lugar, nas pessoas, que não tranca, tá ligado? É foda. E aí, Fernanda, agora... Sem querer dar muito spoiler, que aqui não é muito cinema, bar. Mas aí, o que vem pela frente? O que as pessoas podem esperar? Estamos em finalzinho do ano agora, mas pro ano que vem, ainda esse ano. O que as pessoas podem esperar de Fernanda Correia? Quais são as referências de Fernanda Correia? O que as pessoas vão ver em Fernanda Correia? Isso que eu quero saber. Então, eu tô preparando o meu EP. Mais pra frente, um pouco pra frente, eu quero fazer um CD. Vou ter muitos projetos pela Prime TV, que é a nossa empresa audiovisual. Muitos trabalhos pela Tank Family, sem querer dar spoiler. Aí, um spoiler, em breve novidade, tipo... Tem alguns projetos aí pela frente, assim, muito maneiros. Eu não gosto de ficar pensando muito no que vai acontecer na real. É, mas só vou escrevendo, né? Sentindo e organizando. Mas o que as pessoas
pode esperar da Fernanda, da música da Fernanda. Oh, pode tu esperar. Vai ser aquela vida de refrão, vai ser aquela vida que vai botar o dedo na cara da ferida, pode ou vai esperar, ser aquela vida pode que esperar quieta. Tudo. Pode tudo. Esperar tudo. Tipo, eu gosto de brincar com todos os estilos. Então eu posso esperar um funk da Fernanda? Um trap funk, tu pode esperar. Um reggae. Pode esperar um reggae, pode esperar um reggae. Mas assim, agora eu vou continuar no rap, assim, vou continuar nessa vertente. Não, lógico, que é o que... Mas tá. Assim, tudo, um bom som, por exemplo, ele tem um sample de reggae. É, sacou? E é lindo. Eu tenho muito trap soul, eu escrevo boom bap, eu tenho muita coisa escrita em diferentes estilos. E qual é a vertente do rap que tu mais se identifica atualmente? É o trap soul? Eu gosto de trap soul, de R&B. Assim, eu gosto muito de cantar, do negócio cantado. E eu curto muito fazer flow assim, na variada também, assim, rapidão, tá ligado? Então tu é meio mistura de speed com R&B. É, exato. Tipo assim, pegar o refrão, fazer uma R&Bizada e aí pegar as linhas e fazer o bagulho mais rápido. Só pra atualizar pra galera que não entende rap muito, existe vários estilos e subgêneros do rap, tá ligado? R&B, pra dar uma referência bem clássica, seria mais o Lucas Carlos. O speed flow seria mais um spinard, tá ligado? Então são técnicas e modalidades no meio da música, tá ligado? Se conta no rap. Exato. E o R&B, no caso, é novo, tá ligado? E as coisas estão se arriscando bem legal, porque o Lucas Carlos, um pouco Pelé e outros 3, 4, 5 que fazem. É novo no Brasil, né? Não, no mundo afora, tipo, a nossa cena de freestyle e de rap no Brasil é 7 anos atrasada. O que nós estamos fazendo hoje, o Chris Brown fazia. Em 2008, 2009, tá ligado? Exato. E tu acha que essa cena do Brasil evolui? Ah, tá evoluindo muito, né? Com certeza. Tu acha que esses últimos 3, 4 anos de evolução foi, tipo, maior do que nos próximos 10? Não, acho que ainda o rap vai evoluir muito. Ainda vai ser o gênero mais tocado nas do Brasil. Rádios do Brasil. Com certeza, eu acredito muito no rap no Brasil. E eu espero ver tua voz lá no final delas. É. Fernandinha, vamos fechar aqui, mano. Meu nome é Felipe Gaspar, Fernandinha, passa as redes sociais, seu contato, vida pra geral, manda um salve, manda um beijo pra galera, se despeça, fica tranquilo. Galera, me segue lá no Instagram, é Fê Correa, em vez de O é X, Fê, C, X, Rê, tá ligado? O bagulho daquela... Correa, porque Fê Correa já tinha. É aquela vibe de X do bagulho feminista que o... É, tipo... Pra não ter gênero, só que pra... não era um A, era um O, então, tipo... Ah, Fernanda Correa, Fê Correa Music, é a minha página oficial. Fernanda Correa, tu me encontra lá no meu perfil pessoal, e é isso, tamo junto. E fala um som pra galera aí, fala um som pra galera ouvir o teu. Pô, procura lá Flor de Vênus, eu acabei de lançar lá no canal Prime TV, é um acústico, Duarte tá no violão, eu tô cantando, eu achei esse som lindo. Esse som foi, tipo, um dos primeiros que eu escrevi. Na vida. E, mano, sim, é lindo, apaixonante. Quem puder, mano, ver, compartilha, comenta que viu pela entrevista, tá ligado? Ajuda pra caralho. O outro som também que eu vou recomendar é que, porra, ela abre o Prime 3, que tá o Johnny, o Gunei, Duarte. Ela abre, mano, igual a feiticeira de Heavyweight, sei lá, não sei falar essa porra. Não sou gringo ainda não, mas, tipo, ela abre lindo o bagulho, tá ligado? Especial. Fernandinha. É isso, né?